E é só galera, beleza? Hoje sabadão, dia 9, né? Se não for 9 é 8 de junho de 2016. Vou tomar essa maquinona aqui, ó. Rodona Alcoa, Mercedão Euro 6 Actros 480, né? Cara, que bonitão, hein? Show de bola, hein? Isso aí, Euro 6. Esse farol dele, eu vou falar a verdade, hein? Matou a pau, hein? Olha só. LEDzinho. Muito alto, galera. Muito alto mesmo. O caminhão, acho que se não... Ele é um dos mais altos que já vi até agora, hein? Ele é simplesmente enorme. Enorme, enorme, enorme. Um acabamento muito bonito. Show de bola. Eu não sei como que ele é por dentro, mas olha, muito grande. Caminhão excepcional. Bonita, cor bonita. Uma pintura diferenciada. Olha o tamanho dos bexigão aqui, né? A gente reclamava muito, né, da família era seca. Aí veio pra destruir mesmo. Estamos aqui na concessionária da Mercedes, tava passando aqui na rua. E vi ele bonito aqui, né? A gente que tá sempre ligado em caminhão. Não podia deixar de filmar o bichão aí. Suspensão também com um bexigão. Muito bonito. Olha o cardanzão dele lá. Quinta roda, velho. Caminhão muito alto, alto mesmo pra caramba. Aí, ó. Acredito que é um São Campeão. Bonito mesmo. Ele é muito alto, gente. Na foto, no vídeo, não dá pra fazer ideia, mas é um caminhão enorme. Show de bola. Vamos ver se dá para mostrar um pouquinho de dentro. Muito bonito, né? Vamos ver um outro ali. Tá engatado. Olha só, esse já é mais baixo. Mas é um babado de um caminhão. Esse aqui é 18.450. Olha. Chique, né? Também muito largo. Os dois são Bulletech 6, né? Olha só. Câmera fria. Olha o tamanho do escapamento. Vai ter um caminhãozão, hein? Agregado aqui na... Show de bola. Duas maquinonas, né? Apesar de eu não ser muito chegado no Mercedes, mas mudou muito. Porque a experiência que eu tive com o Mercedes não foi lá muito agradável antes, não. Mas esses aqui são top de linha. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí. Curta o vídeo. Se inscreva no canal. Se você tá no celular, vai lá em cima daquele sininho lá, ó, e clica em cima, que daí você vai ter, sempre que eu postar um vídeo, você vai receber uma notificação de primeira mão do vídeo. Olha só, estamos aqui na cidade de Morges, na Suíça. Valeu, galerinha, dá um joinha no vídeo aí, né, para nós não continuar fazendo vídeo. Bom final de semana para todo mundo.